Inicialmente, os estudantes eles fizeram uma pesquisa em fontes de dados que a gente pode dizer que são não confiáveis. Eles pesquisaram através do Google e tiraram informações de diversos sites da internet. Em um segundo momento, então, eles foram atrás de informações mais confiáveis. Então, eles buscaram em bases de dados, como Cielo e PubMed, utilizaram palavras-chave em inglês e leram artigos que foram publicados nesse ano, né, no ano de 2020, sobre o coronavírus. O que foi muito interessante de eles realizarem essa pesquisa dessas duas formas foi que eles perceberam que é muito mais difícil obter as informações de sites confiáveis a partir de artigos científicos, até porque na maioria das vezes exige que a pessoa consiga ler em inglês. Então isso já foi uma resposta para eles de o porquê de a gente ter tantas fake news circulando. É muito mais fácil a gente encontrar informações em sites não confiáveis do que buscar artigos científicos, ler e interpretar as informações. Eles tentaram definir os temas, então, a partir de informações que estavam circulando entre grupos de amigos e de familiares. Então, a partir do que estava circulando em grupos de WhatsApp e em redes sociais. A partir disso, os temas definidos foram então as medicações que estão sendo usadas ou que podem ser efetivas contra a doença COVID-19. Foi pesquisado o uso da cloroquina, da hidroxicloroquina, do bálsamo alemão, da criolina, chá de limão. Foi pesquisado sobre os animais, se eles podem se contaminar com o coronavírus, se eles podem transmitir. Alguns grupos pesquisaram sobre a imunidade, se os indivíduos que entram em contato com o vírus podem se contaminar novamente. Foi pesquisado também sobre o uso de respiradores, o tempo de vida do vírus em diferentes superfícies, além de algumas pesquisas básicas sobre a correta utilização da máscara, sobre como a gente deve utilizar água sanitária para higienizar os materiais. Eu acredito que sejam muitos os benefícios. A gente está vivendo um momento único, de uma pandemia, e nesse momento tudo é muito recente. A gente ainda não tem todas as informações sobre esse novo coronavírus e sobre a doença COVID-19. Ao mesmo tempo que a gente não tem todas as informações, a gente está vivendo um momento onde as informações que a gente tem se espalham muito rápido. Então, a gente ter uma fonte de informação confiável sobre o novo coronavírus e sobre ciência vai trazer uma luz para as pessoas que estão com essas dúvidas. As informações que foram compartilhadas a partir desse grupo de estudantes tiveram um retorno muito positivo de conhecidos e de não conhecidos, nos agradecendo por trazer informações de qualidade em relação ao novo coronavírus. Que essas informações tranquilizam o pessoal, então, né, que não consegue ler ou não consegue interpretar os artigos científicos.